Quando você quiser. Estamos na Paulista, vendo atingido junto aqui contra, na luta contra o golpe. O golpe representa, né, um ataque aos trabalhadores, e por isso, hoje, com mais de 100 mil pessoas aqui na Paulista, na luta contra o golpe, na luta em defesa da democracia, na luta contra o ajuste fiscal, nós queremos que esse ajuste seja aplicado nos ricos e não na classe trabalhadora. Por isso, essa luta é a luta da classe trabalhadora contra as elites ricas golpistas que sempre querem explorar mais o povo brasileiro.